Olá, amiga, olá, amigo. Que alegria poder lhe encontrar aqui mais uma vez. Temos nos visto presencialmente durante todo esse tempo, desde que voltamos. E aqui, virtualmente, pelo menos uma vez ao mês. E estamos agora em novembro, no fechar das cortinas do que chamamos do ano da igreja. Mesmo para pessoas que não estão muito atentas a essa terminologia, estamos acostumados todos e todas com fechamentos de ciclos na nossa vida. Nem sempre um fechamento de ciclo é algo ruim. Na maioria das vezes é um momento de alegria. Cito como exemplo, quando fechamos um ciclo de estudos, concluímos uma universidade e celebramos o momento de uma formatura. É um ciclo que se fecha. Posso mencionar ainda, quando temos nossos filhos em casa, no processo de convivência familiar, o crescimento deles, a educação, a formação. Mas em um momento o ciclo se fecha e eles ou elas saem das nossas casas para as suas profissões, para a construção de suas vidas. Nem sempre fechar um ciclo deve ser algo negativo, e é nesse sentido que eu gostaria de conversar um pouco com vocês. Com certeza, eu e você já passamos por vários ciclos. Se eu disse há pouco que muitas vezes um final de ciclo é positivo, também quero enfatizar que podemos torná-lo negativo, mesmo quando o ciclo é benéfico e bom. Aguarda, eu vou explicar um pouco melhor, e para isso vou radicalizar. Aliás, não eu exatamente, mas o apóstolo Paulo. Em sua carta aos Filipenses, Paulo fala da sua experiência pessoal, dos seus objetivos, das suas metas. Claro, ele estava falando do seu ministério como divulgador do Evangelho de Jesus. Podemos observar o seu exemplo e pensar nos nossos ciclos, nas nossas metas. Veja o que ele diz. Não estou querendo dizer que já consegui tudo que quero, ou que já fiquei perfeito, mas continuo a correr para conquistar o prêmio, pois para isso já fui conquistado por Cristo Jesus. É claro, irmãos, que eu não penso que já consegui isso, porém, uma coisa eu faço, esqueço aquilo que fica para trás e avanço para o que está na minha frente.
Viu? Aqui Paulo radicaliza, afirmando que ele não fica sentado no evento. Agora há pouco eu disse que podemos transformar um bom ciclo em algo negativo. E eu acho que acontece isto justamente quando nós sentamos, nós estagnamos num ciclo, numa etapa das nossas vidas, e ali paramos e corremos o risco de não mais caminhar. Por isso, radicalizo junto com Paulo e pergunto: em qual ciclo você está agora? Puxa, eu sei, que pergunta difícil, você deve estar aí dizendo. Se você for bem jovem, adolescente até, acho que vai ser mais fácil responder, dizendo algo como: eu estou me preparando para o vestibular, eu estou me preparando para fazer um curso técnico, ou algo parecido. Porém, com o passar do tempo, quando ficamos um pouco mais velhos, ou até quando ficamos idosos ou idosas, podemos perder essa noção de ciclos e ter muita dificuldade em responder essa pergunta que eu fiz. Qual ciclo ou quais ciclos da sua vida você está agora, no momento? Paulo nos dá novo ânimo, afirmando que ele não fica admirando o que se passou, mas que ele olha para a frente e avança para um alvo. Simplificando bastante, eu digo que encerramos agora em novembro um ano de reflexão e vivência com Deus em nossas vidas. E ainda no finalzinho de novembro, iniciamos um novo ciclo nesse primeiro domingo de Advento. Um novo ciclo com Deus que continua ao nosso lado. Para encerrarmos, deixo o verso 14 do texto que lemos de Filipenses, onde Paulo expõe a sua busca. Que seja um alento para todos nós quando ele assim diz: corro direto para a linha de chegada, a fim de conseguir o prêmio da vitória. Esse prêmio é a nova vida para o qual Cristo me chamou por meio de Cristo Jesus. Fiquem bem. Quien a Dios tiene nada.